Olá, eu sou a Gabriele Souza, eu sou professora de inglês do projeto Educar em Casa. É um projeto que visa auxiliar os alunos que estudam em colégios convencionais ou para aqueles que têm uma educação domiciliar. E nesse projeto, como eu sou professora de inglês, nós adquirimos um curso que você pode aprender uma língua estrangeira, que é muito importante hoje na atualidade, é muito exigido. Né? Então, você tendo um curso de inglês, isso expande o seu currículo de vida e de carreira também. E a gente trouxe um curso de inglês que é muito simples, muito prático. Você vai ver que você não vai ter dificuldade nenhuma de aprender. É muito fácil mesmo. E que você pode aprender na sua própria casa, com seus pais, porque esse curso é direcionado para crianças, o level é beginner, é de nível iniciante. Então, ela é muito, muito fácil, você vai aprender com muita rapidez e praticidade, tá bom? Não tem nenhuma dificuldade. E é isso aí. Até as próximas aulas. Tchau, tchau!